O Superior Tribunal de Justiça julgou um processo de uma artista que teve sua obra reproduzida pelos Correios. A artista alegou que não concedeu autorização. Vira e mexe, os Correios lançam edições comemorativas de selos postais. Em uma delas, foi reproduzida uma obra que pertence a um museu da União. Só que a artista plástica, autora da obra, sequer foi informada. Por isso, ela entrou na justiça pedindo os direitos autorais. O caso chegou aqui no STJ e os ministros disseram que o fato da obra ter sido comprada pelo museu não significa que a reprodução dela é permitida sem autorização. Por isso, a segunda turma não aceitou o recurso dos Correios e manteve o pagamento dos direitos autorais à artista.